depois da delação do senador Delcídio, eu acho que isso tudo já não faz mais parte da pauta. Acho que o que faz parte da pauta a partir de agora é exatamente o processo que deverá ser célere no Tribunal Superior Eleitoral, e com isso nós caminhamos para um processo de antecipação das eleições e o novo presidente da República, aí sim, apresentar à sociedade essas mudanças, seja na área da previdência, trabalhista, tributária, enfim, e também da reforma política que a sociedade tanto espera. Todos os dados que foram hoje convalidados pela delação do senador Delcídio é muito mais, está certo, uma derrubada da chapa e a antecipação do processo eleitoral. Porque todo o processo que foi feito foi com o intuito realmente de respaldar politicamente aquela chapa. Ora, o uso indevido numa campanha eleitoral, o que se faz não é a cassação apenas da presidente da República, é sim a queda da chapa num todo e, com isso, a oportunidade para o país poder ter uma nova eleição e poder recuperar esse momento difícil que vive, tanto do ponto de vista econômico quanto político.